Na vida de vocês, meu nome é Josilma Salviano e na nossa série Florais de Bar nós vamos falar hoje sobre benevolência, ou seja, as pessoas benevolentes. Sabe aquelas pessoas que ajudam todo mundo, que estão sempre, né, de braços abertos e dispostas a dizer sim, de braços abertos para abraçar qualquer causa, de mãos abertas para receber todo e qualquer pedido de ajuda, essas são as pessoas benevolentes. Isso não é maravilhoso, Josilma? Isso é fantástico! O mundo deveria ser repleto dessas pessoas. Porém, tem os poréns da vida. Essas pessoas benevolentes em excesso, elas podem dizer sim para as outras pessoas, mas não para si mesma. Então, mostram sempre estar bem dispostas, felizes, mostram que podem mostrar que não tem problemas, e algumas outras mostram sim, né? Elas podem ter tantas mágoas guardadas dentro de si que acabam partindo para uso de álcool, drogas, esse tipo de coisa. Mas outras simplesmente vão se guardando, enquanto durante o dia para todo mundo está tudo bem, tudo maravilhoso. Quando está dentro do quarto, né, as lágrimas descem porque ela guarda muita mágoa e rancor. E tudo deve ser tratado. Então, muitas vezes a gente vê, nossa, mas fulano de tal é uma pessoa tão bondosa, ajuda todo mundo, vai aos hospitais, faz obra de arte, faz caridade. E, no entanto, está doente, está com tanta doença, está com aquilo, está com isso. A gente não entende, Deus está castigando essa pessoa, né? A gente pensa dessa forma. Não é. É que todos nós, como seres humanos, nós temos, né, nossos momentos de aflição. Ninguém, assim, nossa, nunca passou dificuldade na vida. Nunca teve um problema. E aí, a única diferença, gente, entre as pessoas que adoecem ou não conforme o problema é como se vê o problema. Umas vêm com o problema, outras vêm com desafios e assim vão passando a vida. Por exemplo, Madre Teresa de Calcutá, uma pessoa maravilhosa, todo mundo sabe que ela fazia bastante caridade, cuidava dos leprosos, não tinha medo nenhum de pegar lepra, enquanto todo mundo se apavora de pegar vírus e outras coisas, a Madre Teresa não se preocupava. E teve um repórter, acho que eu, me desculpem, agora eu não lembro quem foi que falou, para ela que não faria o que ela faz por dinheiro nenhum. E ela falou assim, nem eu. Ou seja, ela não se venderia, ela fazia por amor ao próximo. No entanto, foi uma pessoa que morreu de câncer. Ora, aí você fala assim, mas como? Se câncer significa ódio, né? Se câncer significa o quê? Negação de si mesmo. Então, tá aí. Ódio também significa negação de si mesmo. Ou eu gostaria, cada vez que você pensa com você, eu gostaria de morrer ao passar por essa determinada situação. Muitas vezes ela pode ter pensado isso. Eu gostaria de ter morrido, eu gostaria de morrer ao ver, né, tantos irmãos feridos, tanta doença no mundo, tantas coisas. Então só esse sentimento faz com que o nosso organismo enfraqueça, nos cause doença e realmente podem nos levar a óbito. Aí você fala, mas Josilma, você não está julgando, né, a pessoa? Eu falei, gente, ela morreu realmente de câncer. Então eu não estou julgando, é um fato. E era uma pessoa extremamente bondosa. Mas se todos concordam que câncer é ódio, como que a Madre Teresa morreu se ela tinha tanto amor para dar? Mas o câncer significa também negação de si mesmo, ou seja,
Eu me dou tanto para as outras pessoas que esqueço de mim. Eu não cuido de mim. E quem sou eu? Eu devo me amar. Amar. Ama teu próximo como a ti mesmo. Se eu amo o meu próximo, mas não me amo. Então, essa negação, este desamor que eu tenho por mim, pode causar, sim, doenças em mim. Então, eu tenho que cuidar. Por isso que eu estou dando dicas da benevolência. Sei que você pode ser aí uma pessoa maravilhosa, está sempre disposta a ajudar, mas tem que se cuidar. A bondade é vista como uma bela pomba. Suas asas são a sabedoria. A compaixão sem a sabedoria não pode levantar voo. Tem uma pequena historinha sobre um escoteiro que viu uma velhinha próximo ali do semáforo e resolveu ajudá-la a atravessar a rua. Ele pegou a senhora e levou até o outro lado da rua. A senhora agradeceu, porém, ela estava ali esperando alguém. Ela não queria atravessar a rua. Ela só agradeceu porque ele foi gentil no ato, mas não havia necessidade disso. Olha só, às vezes a gente ajuda as pessoas achando realmente que a gente está ajudando. Então é necessário agir realmente com sabedoria, que muitas vezes a gente inclusive está atrapalhando. Tem uma outra história de um rapaz que nasceu surdo. Os pais o levaram a um médico e ele falou que tinha uma notícia assim fantástica, que ele descobriu um método simples e barato que podia tratar a surdez do seu filho. E que cerca de 10% dos que ele tratou tinham voltado a ouvir. Os pais ficaram felizes e concordaram em fazer, né, o procedimento. O médico fez e o rapaz voltou a ouvir. Ou seja, na verdade começou a ouvir, porque como ele nasceu surdo, ele nunca tinha ouvido nada na vida. A gente, né, pensa, nossa, que alegria, ele deve ter ficado muito feliz, porém ele ficou muito chateado, infeliz, tanto com seus pais e também com o médico, porque ele já estava acostumado no silêncio e agora ele reclamava que era obrigado a ouvir o dia inteiro aqueles barulhos infernais que ele nem sabia do que se tratava. Ou seja, quando você já nasce ouvindo, você vai se habituando aos sons e consegue identificá-los. Mas quando você nunca ouviu, é algo muito estranho. Então, para ele aquilo era e se tornou incômodo. Então, nessas duas historinhas, o que eu quero dizer é que prestem atenção, né, os benevolentes, as pessoas bondosas, carinhosas e amorosas dessa vida. Que tanto ajudam, que Deus abençoe grandemente. Se de repente vocês não estão, às vezes, atrapalhando em vez de ajudar. Então, usem de amor, mas principalmente de sabedoria. Saibam distinguir aí os problemas e vejam: de repente você simplesmente não está levando as pessoas nas costas, aí chega à noite, fica cansado, sufocado, estressado e esquece que levou a pessoa nas costas e não ensinou ela a caminhar. É, meu pai e minha mãe sempre falavam, né? Evitem dar o peixe, ensinem a pescar. Se você der um peixe, só vai matar a fome naquela hora. Se você ensinar a pescar, a pessoa vai o resto da vida ir buscar para se alimentar. Então, a verdadeira benevolência é isso. Vamos aos florais. Para a benevolência, os florais são Agrimony, Century, Clematis, Oak, Oliver, Pine, Red Chestnut e Rock Rose. Vão estar escrito aqui embaixo ou aqui do lado. Vocês anotem, vão na farmácia de manipulação. Só podem fazer seis misturas no vidrinho. Podem tomar diretamente na língua, as gotinhas, ou no pouquinho de água. Quatro gotas, quatro vezes ao dia. Gente, muito obrigada por assistir esse vídeo. Muita luz mesmo na vida de vocês. Dá um like se você gostou. Compartilhe. Inscreva-se no canal quem não se inscreveu ainda. Não se esquecendo que quarta-feira estou esperando o seu vídeo. Então, manda aí o vídeo que você quer ver aqui no canal ou a sua história, que será contada com muito prazer. Um grande beijo. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.